aventura no deserto. Meninos, hoje comemos frango à noite. Mas eu sou vegetariana. Não sejas picuinhas. Tem de estar aqui algures. Ei, Bocas, tudo bem? Bocas! Não podes falar com a boca cheia! Onde estamos? Receio que aterramos no meio do deserto. Anda, Toy, se fores um cão a sério, faz qualquer coisa. Tens de tentar encontrar a água. Então, do que é que estás à espera? Muito bem, menino. Ele apanhou um osso. Que grande herói. Olha, vejam, uma árvore. Desde que não haja lá macacos. Vamos, malta, corram. Se subirmos, sabemos para que lado é que temos que ir. E talvez encontremos alguns cocos. Ei, isso não é justo. Eu via primeiro. Ei, para com isso. Essa árvore é minha. Vá lá, pira-te. Tu não gozes comigo. Pira-te. Pira-te! Pira-te! Agora é só ver onde é que há um quiosque de batatas fritas. A vida é mesmo dura no deserto. Cala a boca. Oh, está muito calor. Tenho sede. Aquela água está mesmo a ferver. Galinha tostada. Eu não gosto de galinha. Daqui a pouco somos todos grelhados vivos. Bocas, o que é que vais fazer? Caçar aquela coisa. Eu acho que estou a ficar maluca. Isso não me interessa. Pronto, apagou-se. Não podes dar um tiro no sol. Sinto-me como um escalope na frigideira. Ted, Toy, nem vão adivinhar o que estou a ver. Uma caixa de areia, com certeza. Mas o que será que ele está a ver agora? Um frigorífico cheio de gelados apetitosos. Gelado de morango, chocolate, baunilha ou limão? Que fiz? Tudo bem, com natas. Não podias ter batido a porta. Vamos embora. Vamos com as nossas vidas. Está à solta. Ah,
estou a derreter. Tivemos sorte. Um oásis. Água fresca e transparente. Que escova tão estranha. Ah, isto é tão bom. Muito melhor que cerveja e não tem álcool. O que veio a ser isto? Para que lado vamos? Eu não sei. Vamos perguntar aos meus tamancos. Vou jogá-los fora e depois vimos para onde é que temos de ir. Vamos para o lado para onde ele apontar, está bem? Ora, vamos ver. Por aqui, ou por ali, ou por... Toy! Eu não te mandei ir buscá-lo! Vem cá, seu desgraçado, eu apanho-te! O que foi agora? Toy, segura a minha mão! Anda, é um anda! Ruim. Se caíres lá dentro, nunca mais podes sair! Onde está uma corda quando precisa? Para cima, para cima! Temos que subir por onde viemos! Não, para baixo, para baixo! Se formos para baixo, vamos sair pelo outro lado! Tens de voltar sempre para o ponto onde ainda não estavas perdido. Como é que tu queres subir um remoinho? O Toy diz que temos de sair pelo lado, a terra é redonda. Se continuarmos a andar, saímos de certeza. Estás a ver? Agora vamos para cima. Pelos lados é mais fácil. Toy, larga! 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 Estou cansada, quero ir para casa. Isto não é tão mau como para... Estamos a ser arrastados. Eu estou a ver, não precisas dizer isso. Pelo menos estamos a andar para a frente. Uma saída. Olha, estrelas, ajuda. Desvia-te. Pensava que finalmente tínhamos saído, mas afinal ainda estamos do mesmo lado do globo terrestre. Olha, ali estão a ursa menor e a ursa maior. A culpa é toda tua, Bocas. Se tivesses tido mais pontaria, nunca teríamos parado aqui. Não percebo o que queres dizer. Sou um autêntico atirador. Acerto naquilo que quiser. Balelas. Espera, vou-te provar. Vou dar um tiro nas estrelas do céu. Acertei! Então, tenho pontaria ou não? Não devias ter feito isso. Se o guarda-estrelas te vê ou o protetor dos animais... Outra vez um urso! E desta vez é um grande! Desculpa, ursinho! Eu não fiz de propósito! O que aconteceu? Onde é que eu estou? Ele já está acordado. Como é possível? Onde estão as estrelas? Oh, aquele coco na cabeça deixou-o mesmo maluco. Não é verdade? Então vocês já se esqueceram que vivemos no deserto e como é que vos salvei? Ei, esperem aí! Eu salvei-vos! Eu sou um herói!